acabando o acampamento, para poder vazar para a garganta, poder nadar um pouquinho nos poção lá de baixo, e se bobear, desescalar pela segunda vez o poção. Vamos ver se rola. Chefe aqui dentro da barraca dormindo ainda, gente. Que isso, tô acordado já, tá filmando? Acordado aqui, ó. Acordou agora. Tiagão dormindo até as 11. Tô acordado desde as 5. Preparei o café da manhã. Tive que matar os lobisomens aí que tentou atacar a gente de noite. Ó, vocês desconsideram tudo. Tudo que ele falou foi eu que fiz. Eu tô roncando aí que nem um porco. Mentira, tem medo de lobisomem. Aí tá vendo os dois correndo pelas pedras, caindo, tá ligado? Tropeçando, fugindo do outro. É isso aí, galera. Vocês viram que em 10 minutos a única coisa que eu fiz foi dobrar meu saco e dormir. Isso aqui é agilidade, hein? Enquanto isso, minha barraca tá parecendo um zoológico. Animal aqui dentro. Inclusive é um burro, né? Que eu tirei ele aqui agora. Essa parte, não se preocupem, tá, gente? Campeão dos campeões. Eu edito isso, corto, tá? Bem, e outra coisa, quem mais representou nessa viagem? A Draga! Valeu, Guedes e Marcela, pelo presente. Tá aqui, ó, primeira trilha da danada. Não comeu nada, ela tá sem fome. Mas, ó, tá feliz. Tá feliz pra porra. Eu tô achando que essa planta aí é vegetariana. Mas ela não é difícil mesmo comer. Em casa mesmo ela só pegou, eu só vi ela pegando. Eu só vi ela pegando uma vez. Pegando não. Eu vi que tinha um mosquitinho e ela tinha acabado de fechar. Porque no dia anterior ela tava cheinha. Ela tava aberta. Aí eu só vi uma vez ela comendo. E uma vez eu dei uma moça do tamanho do mundo pra ela. Aí a armadilha que pegou essa moça que eu dei, morreu. Mas ela ficou 3 dias tentando comer a moça. Uma gigantona, velho. Pra ela, ah, mas não vou ficar o bichinho, né, velho? Bom, deixa eu parar isso aqui, gente. Mas é isso aí, ó. Estamos arrumando aqui a parada pra poder
seguir rumo mais abaixo. Aí o Jeff arrumando a barraca dele. A noite foi boa, Jeff? Maravilhosa, o Thiagão cansa, viu? Aí, ó. Te falar. Na hora demais. Passou-se bagunça. Agora a gente vai dar mais geral. Descer mais um pouco, curtir umas cachoeiras, entrar. Vocês percebem que nem tá ventando, ó o saquinho. É, isso aí não tá nem ventando. Ah! E o Vale da Morte. Logo mais estamos lá na garganta, pulando um pouquinho, curtindo um pouquinho. E é isso aí, rapaziada. Um abraço!